much. コロナ対策協力してください。皆さん、コーチが下に降りているコーチはマスクをはめてください。セカンドするときにはマスクをはめてください。マスクはめない人は下に降りれないし、コーチ降りれない。協力してください。フットボール、tirar máscara, por favor, vamos colaborar com a prevenção do coronavírus, o negócio de máscara. Comida kawaii, comida kawaii, vamos sair de um chute de jamão, o país é verdade de pedagem. Oh,
Wellington Tahara, comparecer à área de verdade. Hideyuki Ikeda, comparecer à área de verdade. Hiromasa Oshima, Oyama de Jiu-Jitsu Bravo, comparecer na área de pesado. Gilberto Nishimura, over the limit de Jiu-Jitsu Japão, comparecer na área de pesado. Daiki Matsuda, Impacto do Japão, BGG, permanece na área de pesagem. Daiki Matsuda Senshi, Impacto do Japão, BGG, comparecer à área de Thank you.
試合があります。今から。はい。